and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. So hard. Ooh, I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. All your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good. Meu amor, olha quem acordou, gente. Olha quem acordou. Quem é esse que acordou? Olha a cara de sono. Fala bom dia. Bom dia. Que bom dia mais gostoso, gente. Já acordou? Ai, que lindo. Eita. Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sexta-feira, vou gravar meu dia hoje aqui pra vocês, minha rotina do dia. Espero muito que vocês gostem. Hoje eu acordei bem cedinho e já editei um vídeo pra vocês. Tomei meu café, já cuidei das minhas cachorrinhas lindas. E agora eu vou dar uma organizada aqui na casa, uma limpeza na casa. Hoje eu não vou faxinar a casa porque eu tenho um compromisso à tarde. Eu preciso dar uma saída pra resolver algumas coisas, então eu não vou fazer faxina, tá? Vou dar aquela limpeza na casa e tal. Vou ver se eu consigo pelo menos lavar o banheiro. Mas o restante da casa vai fazer uma limpeza normal mesmo. Espero muito que vocês gostem de acompanhar esse dia comigo. Então já peço que você clica no gostei, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito e vem conferir esse vídeo. Deixa eu mostrar pra vocês a realidade da cozinha neste momento, ó. Ainda tá aqui a caneca e o pratinho que eu tava usando pra tomar café, né? Aqui tá até limpo, o fogão tá limpo, né? Porque ontem eu não fiz janta nem nada, então não sujou o fogão. Aqui eu tô descongelando um peixe pro almoço, que é feijão também que tô descongelando. Aí tá essa canequinha aqui que eu tô esquentando leite pro Bernardo, a cafeteira que eu usei, né? Aqui em cima da pia tem pão ali, biscoito pra guardar. Isso aqui é os copinhos do Bernardo, fiz Nescau pra ele agora cedo. E aqui algumas xicrinhas pra lavar. Deixa eu abrir aqui, gente. Entrar um ar. Então não tá difícil de arrumar a cozinha, né? Aí, pra cá, ó. Meu quarto está nesse estado, ó. Bagunçado. Nem arrumei minha cama ainda, gente. Tem que arrumar minha cama. Aqui na sala, ó. Tá assim. Bernardo tá ali, né? Bernardo. Oi. Dá um oi. Oi, eu tô brincando aqui com o meu brinquedo. É, mas você tá assistindo muito perto. Senta pra cá, né, pra você assistir. Tá muito perto da televisão, faz mal. Né? Aí você vê os bonequinhos dele, gente. Tava aqui brincando. Ama esse sofá. Aqui no quarto dele tem que arrumar a caminha dele. Organizar aqui em cima da cômoda, né? Tudo direitinho. Deixa eu abrir a porta aqui, gente. O tempo tava nublado, sabe? Mas aí agora já abriu o sol. Um solzinho. A Lolinha já tá ali esperando, né, amor? Olha só o bonito que abriu, gente. Mais cedo não tava assim, não. Tava tudo nublado. Olha que bonito. Ah, é muito lindo, né? O céu assim, azulzinho. Vou pegar essa suculenta minha aqui e deixar ela ali tomando sol. Aí todo dia eu tiro ela, ó. Deixo ela aqui tomando solzinho um tempo. Depois tiro e já coloco lá de novo. Né? Porque ali não bate sol, bate claridade, mas sol não. A Keila tá aqui, a Loli também, né, meus amores? Né, meus amores? Você gosta delas, Bernardo? Tá brincando com você, filho.
Ela tá brincando. Então é isso, né, gente? Já vou aqui começar a organizar o meu quarto pra gente começar esse dia bem, né? Que o quarto é o principal, assim, pra arrumar primeiro. Então eu vou arrumar meu quarto, depois eu vou partindo pros outros cômodos. You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's all right. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer. When you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. I met you. Eu já passei em cada cômodo, gente, organizando as coisas, né, que tava fora do lugar e tirando pó, né, aqui na sala, tudo.
Aí já posicionei o aspirador ali, que agora eu já vou vir aspirando tudo, né, para depois passar o mop. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am, oh. You're crazy, crazy, you're bullseye out of your mind. You're crazy. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy. Agora aqui no banheiro, gente, vou dar uma lavada básica mesmo, tá? É porque eu já faxinei o banheiro na segunda-feira. Então hoje eu vou lavar ali dentro do box, né, que tá sujo. Esfregar também o box por dentro. Lavar o vaso e a pia aqui, a cuba, tá? Da pia. Só pra manter o banheiro cheirosinho mesmo pro fim de semana. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why, what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over this surface. Pronto, gente, finalizei a casa, ó, tudo limpinho e organizado. As vasilhas que eu lavei tá aqui ainda pra guardar, daqui a pouco eu guardo enquanto eu vou fazer no almoço, ó, mas tá tudo limpinho. Aqui no meu quarto, ó, gente, tudo organizado, limpinho. Aqui, ó, o banheiro ficou limpinho, olha só como ficou limpinho. Os tapetes lilás, a toalha também lilás, ó, tudo arrumadinho, limpinho. Ai, tão bom, né, gente, tudo cheirosinho, organizado. E aqui na sala também, ó, tudo certinho, limpinho, ó. O quarto do Bernardo também tá limpinho, ó, organizado, tudo certinho.
Já vou começar aqui a fazer meu almoço, gente. Ó, já temperei o meu peixe, tá? Esse peixe aqui, gente, é aquele polaca do Alasca, tá? Ele é muito bom e é um peixe mais barato. Então eu gosto bastante. E é o filé, né? Então não tem espinho. Então é bem melhor pra gente comer, pro Bernardo comer, que o Bernardo ama peixe. Eu temperei ele com alho, sal, limão, pouquinho de pimenta do reino, tá? Deixando reservadinho aqui. Daqui a pouco eu vou empanar. Então, deixa eu correr com o almoço aqui, gente. Porque o Cláudio chegou, né? Tá com fome. Tá minha banha aqui. Eu amo fazer comida com banha, gente. Fica um sabor. Sempre falo isso aqui, né? Mas fica mesmo. Eu acho que fica bem diferente. Fica um sabor assim tão caseirinho e cheira. A comida feita com banha é uma comida que cheira longe. Cheira muito. Fica muito bom o cheirinho de alho junto com a banha. Vou colocar o alho aqui que eu triturei. There's not a thing that I can get from you. Boy, I don't need that much. How can I tell you what I want to do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I. All I ever need is here. Geralmente eu cozinho meu feijão, gente, com um pouquinho de colorau para ele ficar mais vermelhinho, que eu gosto, que ele fica mais vermelhinho, né? Só que eu esqueci de colocar dessa vez, aí quando eu esqueço, eu coloco na hora de refogar. Eu venho com uma colherzinha assim, ó, aqui, na hora que eu tô fritando o alho, né? Pra ele soltar a cor, ó, e refogo o feijão aqui. Vou colocar o fubá aqui para empanar os peixes, né? Eu vou empanar só no fubá mesmo, tá, gente? Fica ótimo. How can I tell you what I want to do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I. All I ever need is here. Finalizei meu almoço aqui. Eu fiz um almoço simples mesmo, tá? Do dia a dia mesmo. Fiz um arroz. Feijão tá aqui, olha como que fica uma cor bonita, eu gosto. Aí aqui, ó, eu fiz uma saladinha de repolho e tomate e joguei um pouquinho de salsinha, que fica uma delícia, gente, essa saladinha. Minha mãe sempre fazia saladinha de repolho, eu amo. Eu ia fazer de alface, mas não tem alface. Preciso fazer sacolão. E aqui, ó, tem uma farofinha pronta. É farofa pronta mesmo, dessa de pacote. Que aí eu acrescentei um pouquinho de pimenta calabresa e um pouquinho de salsinha e cebolinha, tá? Pra dar um gostinho. E aqui o peixe, olha como que ele ficou bonito, empanadinho no fubá. Tá vendo? Aí esse vai ser o nosso almocinho. Nós já almoçamos, gente. Agora eu tô saindo, né? Tô indo lá no centro resolver algumas coisas. Preciso comprar o presente do meu pai também. Amanhã vai ser, né, a comemoração do aniversário dele. Vou ver se eu também comprei uma meia calça pra mim, que eu não comprei aquele dia, né? Tô precisando de uma meia calça pra eu usar amanhã. Ah, gente, da última vez que eu tava usando esse batom, me perguntaram demais que batom que é esse, ó. Esse batom é do Boticário, é a cor malva, tá? É um batom mate. Ele é muito bom, é uma cor bem bonita e ele dura bastante na boca. Eu gosto bastante dele. Foi até o Cláudio que me deu, né? Me deu um kitzinho, né, do Boticário e veio o batom. Né, amor? É isso aí. Nossa, que barulho desse caminhão. Tô aqui na Americanas procurando a meia calça, gente. Não achei na Riachuelo, agora tô olhando aqui. Ah, achei. Olha, tem bastante variedade, ó, de meia calça, ó. Vendo? Tô achando que eu vou levar essa aqui, ó. Fio 40. Tá R$12,99. Já passei lá no correio, fui na Americanas, fui na Riachuelo, né? E agora eu vim aqui no supermercado BH. Pra comprar algumas coisinhas lá pra casa que tá precisando. O Bernardo tá aqui, ó, no carrinho. E o Cláudio foi ali em outra loja olhar uma coisa ali. Ó, a batata tá R$3,98. Tô precisando levar, vou levar um pouquinho.
Gente, posso passar aqui no BH não. Olha que flor linda. Ai, dá vontade de levar tudo. Olha as orquídeas, que tanto. Olha só, aqui no chão, ó, tem mais suculentas. Nossa, é muito lindo, gente. Sou apaixonada por planta, olha. Muita coisa. O Bernardo, sempre que a gente vem aqui, ele fica querendo comprar esses chicletinhos, né? Voltou com tudo esses negócios. Ele ama, todas as vezes ele pede, ó. Roda mais. Aí, ó. Cuidado pra não cair. Consegue? Aê! Já chegamos em casa, gente. Coloquei uma blusa, que eu tava morrendo de frio. Tá muito frio aqui. Cheguei e fui arrumar minhas unhas, ó. Porque já tava descascada. Aí eu fui e fui arrumar. Troquei um esmalte, tipo, mais lilás, ó. Pra amanhã eu tá com a unha arrumadinha, né? Que já tava tudo descascado. Gente, eu uso esmalte, não dura tanto tempo assim na minha unha, sabe? Como eu não tava usando luva, aí descascou. Comprei algumas coisinhas que tava precisando aqui pra casa, né? Pouquinha coisa, mais fruta, verdura, essas coisas, sabe? Comprei o presente do meu pai. Eu comprei um presentinho também, gente, pra minha avó. A minha avó, ela faz aniversário bem próximo do meu pai, sabe? Eu acho que é um dia ou dois dias de diferença. Então a gente vai aproveitar e comemorar também o aniversário dela, né, junto com o do meu pai amanhã. Então comprei um presentinho pra ela e um pro meu pai, mas eu não vou mostrar aqui nesse vídeo, porque eles assistem, né, gente, o vídeo, então eles vão saber que eu comprei e vai acabar a surpresa. Amanhã quando eu for gravar o vídeo eu mostro pra vocês, né, aí na próxima semana vocês vão ver. Ó, gente, passei lá no supermercado e isso aqui que eu comprei, ó. Comprei batata, aqui eu comprei laranja, que tava também sem laranja aqui em casa. Comprei maçã, que o Bernardo come muita maçã, gente, ele gosta muito de maçã. Comprei também alface, que eu tava sem alface também, queria ter feito uma saladinha de alface hoje e não tinha. E comprei banana também, gente, que era as coisas que tava faltando aqui em casa. Vocês sempre me perguntam, né, se as minhas compras do mês dá pro mês inteiro. Dá, gente, pro mês inteiro. Só que frutas, verduras e carnes eu reponho no mês, né? As carnes geralmente dá pra uns 20 dias, por aí. Aí eu reponho, né? E verdura e fruta é praticamente toda semana, de 10 em 10 dias, por aí. Depende da quantidade que eu compro e tal, mas praticamente toda semana a gente tá comprando alguma coisinha assim de verdura ou fruta. E aqui, ó, eu comprei as cápsulas, gente, que a gente só tinha as cápsulas de café mesmo, né? Aí eu comprei esse café ao leite aqui, ao light, que tá em outra língua, eu acho. Café ao leite, eu acho que é isso. E aqui o Nescau, ó. Ah, gente, como eu mostrei pra vocês também, ó, comprei a meia calça, né, pra eu usar amanhã, ó. Fio 40, preta. Gente, aproveitei também, passei nos correios, ó, tinha uma caixinha lá pra mim, que é de uma inscrita aqui do canal, ela me avisou. Letícia, mandei um presentinho pra você, vai lá olhar que já chegou. Eu vi nos comentários nela falando. Aí eu fui lá, aproveitei que eu fui lá hoje, passei lá nos correios e tava lá, ó, a caixinha dela, gente. E como sempre, deixei pra abrir com vocês, ó. Aí quem mandou foi a Marli Ferreira. Ela é de Prados, Minas Gerais. Olha só que legal, mais uma mineira aqui no canal. Vou abrir aqui e mostro pra vocês. Consegui abrir, tava bem lacradinha a caixinha dela. Olha como que ela mandou, ó. Tudo arrumadinho, olha que lindeza. Já tô vendo que é coisa linda aí, gente. E olha só o que que a Marli mandou. Olha que lindo. Nossa, olha que trabalho. Nossa, que desenho lindo. Olha as florzinhas, que gracinha. Gente, será que foi ela mesma que fez? Acho que foi. Olha que lindo. Nossa, é um caminho de mesa, não é, gente? Acho que é um caminho de mesa. Nossa, eu acho que vai dar certinho aqui na minha mesa. Olha que lindo, gente. Olha os detalhezinhos, as florzinhas. Que delicadeza que ela fez, olha. Que lindo, gente. Que cor bonita, olha. Um amarelo bem clarinho. Muito bonito. E as florzinhas, ó, rosinhas com o miolinho amarelo. Olha que lindo. Ai, gente, muito lindo, né? Olha o desenho que legal que faz aqui no meio. Nossa, muito bem feito. Nossa, que lindo, gente. Acho muito lindo, né? E é um trabalho que tem que ser valorizado porque, nossa, não sei como é que é, né? Que eu não entendo, mas parece ser difícil, né? Fazer essas coisinhas assim e é demorado, né, gente? Tudo à mão, olha que lindo.
Vou experimentar aqui na mesa pra gente ver como é que vai ficar. Olha só que delicadeza, muito delicado, né? E é uma linha bem fininha, ó. É bem delicadinho. E ela mandou uma cartinha também. Ela mandou uma cartinha. Eu amo, gente. Eu amo quando vocês mandam cartinha que eu leio. Ai, é muito gostoso. Eu guardo as cartinhas tudo ali. Tem vezes que eu pego e fico relendo elas. É tão gostoso. Eu gosto muito de ler a carta de vocês. Ainda mais hoje em dia, né, gente? Com tanta tecnologia, a gente receber cartinha assim, manuscrito, tudo direitinho. Então, né, é um privilégio eu ler aqui. Ela escreveu assim: Oi, Letícia, tudo bem? Espero que sim. Meu nome é Marli, sou inscrita no seu canal desde que você tinha apenas 8 mil inscritos. Olha só, Marli, ó, tá faz tempo no canal. Assisto todos os seus vídeos e adoro. Você é uma inspiração para mim. Me incentivou ainda mais a cuidar da minha casa. Fico feliz por cada conquista sua. Para deixar sua casa mais bonita, estou te enviando este presentinho. Espero que goste. Fiz com muito carinho para você. Eu amei. Nossa, achei lindo. E vai, com certeza vai deixar minha casa muito mais bonita, gente. Ela colocou assim: um beijo grande para você, Bernardo e Cláudio. Adoro vocês. Ela falou que ela usa a conta da filha dela, né? Mas que ela sempre tá comentando nos vídeos. Nossa, Marli, muito obrigada pelo carinho, tá? Amei sua carta. Eu vou guardar com todo carinho dentro da caixinha, igual ficar as outras lá na caixinha, que eu guardo todas as cartinhas. Fiquei muito feliz. Lindo demais esse presente que você fez. Eu tenho certeza que foi com muito carinho, que dá pra ver, né? Olha, nossa, é muito lindo, muito delicado. E Deus abençoe grandemente por esse carinho, tá? Por ter se dado o trabalho de mandar o presentinho, me avisou lá, né, nos comentários. Fiquei muito feliz, corri lá pra pegar. Um beijo para você, muito obrigada, viu, Marli? Deus abençoe mais uma vez e eu vou experimentar aqui na minha mesa. Ficou, gente? Que lindo que ficou! Olha só! E olha só, gente, as cores, lembra as cores da orquídea, olha só. Ela é com um rosinha com amarelo também, olha. E olha aqui a cor. Eu acho que a Marli pensou em tudo, hein? Tá combinando bonitinho, olha que lindo que ficou. E o amarelo também, ó, tá puxando pra cor dos armários, ó. Que lindo, gente! Que delicadeza! Olha que delicado que ficou a mesa. As florzinhas, tudo muito bem feitinho, os detalhes, olha só. Que lindo. Destacou bem, né? Muito obrigada, viu, Marli, mais uma vez. Ficou muito linda, amei. Combinou certinho, ó. Você pensou em tudo. Combinou com a orquídea, combinou com os armários. Então, muito obrigada mesmo de coração. Então, foi esse, gente, o nosso vídeo de hoje, né? Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar meu dia. Se vocês gostaram, né, desse vídeo, clica no gostei, se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito. Um beijo para vocês, gente. Muito, muito obrigada pela companhia, pelo carinho que eu recebo de todas vocês, viu? Pelos comentários, através de cartinha, de presente. Não tenho nem palavras para agradecer, gente. Muito obrigada, sou muito grata a todas vocês, viu? Tudo, tudo mesmo. Deus abençoe, viu, gente? Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! You set my world on fire.